Amazônia brasileira vai receber 65 milhões de dólares para ações de conservação, de cortes de emissões de carbono e também de gestão sustentável da terra. O valor foi aprovado pelo Conselho do Fundo Global para o Meio Ambiente. O repasse vai beneficiar o programa Áreas Protegidas da Amazônia do Ministério do Meio Ambiente, além de ajudar o Brasil a atingir a meta de garantir mais de 100 unidades de conservação por 25 anos. Brasil, Peru e Colômbia detêm 83% da Amazônia e, pela primeira vez, o repasse vai ser feito de forma integrada para beneficiar o bioma, num total de 115 milhões de dólares para os três países. De Brasília, Ana Gabriela Salles.